Estamos aqui em Carlos Barbosa e essa é a estação do trem Maria Fumaça. Este trem, né, que transporta passageiro de Carlos Barbosa, Garibaldi, Bento Gonçalves. Uma viagem onde faz toda uma trajetória aqui nas Serras Gaúchas, no Rio Grande do Sul. Conheça o Brasil e viva as maravilhas desta terra. Trem Maria Fumaça, Carlos Barbosa, RS.